Nego, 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 nego. Vai lá, nego, nego, nego. Pronto. Tudo preso, tudo preso. Agora estão felizes, hein? É. Felicidade completa. Aí sim. Barriga cheia agora, hein? Bom milhozinho, né? Calma, calma, não vou comer seu milho, não. Eu não quero comer milho. Pode comer seu milho tranquilo aí, que eu não vou comer, não. Aqui, ó, tem uns carocinhos aqui por cima, aqui, ó.